Meu nome é Sofia Carvalho Lemos e hoje eu vou fazer slime, gente. Pois bora lá abrir o potinho. Ajuda aqui, produção. Vamos lá, gente, ajudar ela. Oi, gente. Isso aqui. Segura aí, gente. Segura. Calma, tira da câmera. Deixa eu mesmo de abrir o potinho, hein? Já, produção. Prontos. Gente. Conseguiu abrir, produção? Bora lá, Galera. Deixa eu abrir. Abre aí, produção. Produção, a gente vai botar quantos potes? A gente vai fazer uma slime gigante. Calma aí, gente. Só um pouquinho. Vai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, tem que abrir, gente. Já tá aberto. Ai, meu Deus, esqueci. Já voltamos, galera. Pronto, gente, já botei a cola. Eu não botei muito, porque eu tenho só um pouquinho de cola. Mas olha, pois agora vamos botar água, põe um pouquinho, gente. Pronto, gente, botamos. Mais um pouquinho. Deixa eu te ajudar aí. Pronto, gente, botamos um pouquinho. Um pouquinho assim, ó. Aí, galera. Ih, fica aí. Assim tá bom, galera. Agora não vai pôr mais slime, não. Vai sim. Vai não? Então, gente, eu vou pegar a colher pra ela. Aqui, ó. Deixa eu ver. Pegar uma colher aqui. Bom, gente, já volto. Vou ali pegar a colher. Gente, já botei a água e a cola. Agora a gente vai mexer. Vamos ver se vai virar slime. Vamos lá, gente. Ai, gente. Ai, gente. Ai, gente. Gente, eu acho que já formou slime, gente. Ai, gente. Ai, meu Deus, gente. Mexe mais um pouco. Gente, mas a gente não vai tirar ainda, né? Joga toda a água aí agora. Por que, Kaique? Porque a água, ela deixa o negócio... Toda a água? Sim, toda a água. Ela deixa o negócio mais mole. Então, a galera tá mexendo ali, ó. Ai, gente, esse copo tava num bolo, meu primo lavou, né? Ó, tá um pouquinho de copo. Gente, a slime tá aqui dentro, gente, mas eu vou deixar mais um pouquinho mais. Olha, tá assim. Gente, tá tipo aquele negócio, ó, um Fidget que ele escorrega quando você bota na mão, gente. Gente, tá aí. E agora, Kaique? E agora você pega o slime. Gente, vou pegar com a colher, gente do céu. Gente, é difícil mas pegar com a colher. Gente, eu me esqueci a parte mais importante. Deixa o like, se inscreva aqui no canal. Porque pra você virar o nosso amiguinho. E eu vou vir aqui toda vez na casa do meu primo pra gravar um vídeo. Todo sábado, toda vez que eu vier. Pois deixa o like, se inscreve no canal. Ai, gente, pronto, e agora? Posso tirar? Pode. Vai pegar. Gente, meu Deus. Gente, eu não consigo nem pegar. Ai, gente. Gente, agora tá pegando. Ih, gente, meu Deus. Mostra ela aqui, pessoal. Olha, gente, até que ficou boa, né? Mas tem um pouquinho certo. Olha, gente. Já. Gente, pois como a gente já fez o vídeo, já fez o slime, o vídeo acabou. Tchau! Não perda nenhum vídeo, tá? Tchau!